E aí galera, tudo beleza? Aqui é o Leonel e mais um videozinho de Hot Wheels na DLC. Aqui no Forza Horizon 3, somente corrida S1 tá ganhando. Eu vou ter que ir na S2, mas a maioria quer S1 e tem uma turminha aqui que é jogo de recreação, hein? Jogo de recreação sem chance. Vamos lá, S1 então. Eu nem sei se eu tenho carro com pneu Hot Wheels aqui S1. Eu vou pelo pneu. Nessa daqui, né? Dando uma passadinha, não, esquenta não. Vê se encontra algum S1 aqui com pneuzinho Hot Wheels, senão vai ter que ser o tradicionalzinho mesmo. É, não vai dar tempo não, senão a gente não vai escolher nada. Vamos com esse Aston Martin V12 Zagato. S1, acho que não tem nenhum carro S1 aí com pneuzinho Hot Wheels. Zagato foi o do último segundo, né? Era o mais próximo ali, falei, ah, vai esse mesmo. Tá ótimo. Não tá com o pneu da Hot Wheels, mas creio que dá pra segurar. Em 200 metros, curva à esquerda. Motorzão tá bonito, pelo menos. Curva à esquerda. Nossa, 12 pessoas, né? Nem tô acreditando que tem 12 metros, pessoas já curva à direita. No início do campeonato aí. Isso é muito bom. Curva à direita. Isso aqui é bom demais. Aí o vídeo rende. Eita, não podia ter rodado. Aí eu zerei os pontos dos caras e o meu também. Eita, esse é morcego entrando no chão, né? 2,8 km. E deu pra perceber que ele não é muito rápido de reta, hein? Eu nem vi a velocidade, nem deu tempo de ver nada. Eu só peguei ele e falei, ah, vai, esse que era o que eu tinha tempo pra escolher era esse, né? Ah, sabia que o cara ia bater. Aí você me fode, hein, amigo? Aí você fez de sacanagem. 200 metros, curva leve à direita. Pelo menos um toquezinho de drift, né? Será que nem vai dar tempo de a gente chegar lá no evento. Será que era bastante ponto, hein? Não fiz ponto de habilidade, não conseguimos chegar até evento, perdendo bastante ponto por conta disso. Fiquei na quinta colocação, a 2 já pulou fora. Tem algum clubezinho? Não, tem ninguém. Em equipe não. Então, beleza. Só vamos então. Vamos ver como é que vai se sair aqui esse Zagato. Decolagem do arranha-céu. Uma corridinha vai ser em Surface Paradise da Hot Wheels. Vamos largar na terceira colocação. Só vamos. Então, corridinha de circuito. Pilote rápido, limpo e mostre suas habilidades para adquirir mais experiência, algo assim. Ó, GTRzão aqui, hein? E aí, Bowler? Vai andar não ou a gente vai ter que empurrar? Então, do jeito que os caras espalham, ninguém freia para fazer curva, né? Pra lá, não empurra não. Não empurra não. Nossa, quase eu fico no meio, hein. Foi mal, amigo. Isso aí foi choque de pista, hein. Você veio de um lado, eu vim do outro. Isso foi normal de corrida. Tava comentando, né? Realmente esse carro não é tão rápido, né? Mesmo sendo ele sendo S1, não é tão rápido. Mas ele segura bem.
Eu tô conseguindo controlar ele tranquilinho, tô sentindo dificuldade nenhuma. Também não está com os pneus Hot Wheels, né? Acho que assim, se a gente for pegar um loop, alguma parada assim, ele pode... Tipo aqui, ó, quase ele não passa. Pode acabar nos deixando na mão, né? Que o máximo dele ali, pelo que eu vi, é 300 e pouquinho. Ó, 317 ele corta o giro do motor. Esse é o problema dele. Realmente a velocidade final dele é muito ruimzinho. Pior que o final é de velocidade, né? A gente vai ter que conseguir uma boa vantagem aí pro segundo colocado, porque senão lá no final a gente já percebeu que ele tem mais final do que o nosso carro, né? Senão ele vai passar. Aquela hora eu consegui ganhar tempo aqui, ó. Aqui que eu passei ele. Bom, a gente tem 4 segundos aí na frente, hein? Não sei se vai ser o suficiente. Espero que sim. Continua 4 segundos, a diferença. Vamos ver aqui nesse checkpoint. Eita. Quase 5 segundos de diferença. Vamos pro tudo ou nada agora, né? Agora vai ser o tudo ou nada. Nossa, dá a impressão até que a gente não vai rampar ali. Nossa, tem carro perdido aqui. Eu acho que a gente conseguiu fazer nosso dever de casa, sim. Tá lá, primeirão. Conseguimos sim fazer o dever de casa, dar uma boa vantagem pra ele não, no finalzinho aqui não passar a gente. É, a gente conseguiu uma boa diferença, né? Fizemos a melhor volta aí, 1:37.029. O mais próximo de melhor volta foi o Silvio, da quarta colocação, que também rodou ali na casa de 1:37. E dois tomaram NC e um pulou fora. Ah, aquela morcélago lá que tava trolando a gente tomou NC. Vamos ver como é que fica assim o campeonato então, né? 18 mil de créditos. 13 mil de experiência. Tá ótimo. E a gente assumiu a ponta e disparamos, hein? Assumimos a ponta, acho que a gente estava na quinta, sexta colocação. Disparamos para a primeira colocação e já metemos 3.300 e uns quebradinhos aí na frente do segundo colocado. É a Ferrari F50. Ok, né? Vamos aí para o próximo evento então. Aqui do lado. Queria aproveitar e fazer alguns pontinhos, né? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. A gente conseguiu ir ali fora, fazer alguns pequenos pontinhos. Toquezinho de drift. É, pelo visto aquela galera que ficou parada ali, vão tudo desistir, né? Tudo pular fora. Se já não pularam, né? 200 metros, curva esquerda. Eu consegui fazer uma pontuaçãozinha boa, mas a multiplicação que... 100 metros, curva esquerda. Não dá dando tempo, né? Não dá tempo de chegar no vezes 6. Mas foi bom. Ó, a gente conseguiu fazer mais ponto de habilidade que dirigir até o evento. Acho que é satisfatório. E aí com isso a gente aumenta um pouquinho mais a vantagem em cima aí da Ferrari da segunda colocação. O que será que aconteceu com o Silvio, né? Se ele conseguiu fazer a volta dentro do nosso tempo. E o cara é level alto. Shut the fuck up. Corrida turbo na cidade eletrizante.
Vamos largar na ponta, hein? Vamos sair na frente nessa, então. Ó, o Silviazinha vai largar na segunda colocação, hein? Só vamos. Fazer bem fechadinho. Segura. O carro deu aquela dançadinha. Os caras brigando bonito. Deixa eles brigando aí, a gente bota de lado e vambora, né? Eita, do jeito que o cara espalhou sozinho. Eita, isso aqui é um circuito novo pra mim, hein? Não tinha visto isso aqui ainda não. Eu não me lembro de ter visto aquilo ali ainda no Hot Wheels não. De a gente sair assim pra praia e depois voltar pro circuito. Aí eu gostei de ver, hein? Silvia lá na ponta, aí eu gostei de ver. Agora vamos pegar ele, né? Tá bonito ver ele na ponta, mas não vamos deixar o evento pra ele também, né? Nossa, eu antecipei demais ali a curva. Circuitinho longo, hein? 50% agora. Nossa, dá um medo quando passa muito próximo assim nessas beiradinhas. Será que o Cecil vai ter mais final do que nós? Eu voltei pra quinta, mas não foi uma boa ideia. Apesar que tem um coladinho aqui. O Silvio errou. Errou, a gente aproveitou a oportunidade e assumiu uma ponta. Eita, paulada na traseira, hein? Tem que frear, amigo. Não adianta só acelerar não, que não é assim que funciona. 82%, estamos na ponta, hein? O carro tá no limite, tá esguelando, não aguenta mais. Acho que a gente não vai levar essa. Ah, vamos sim. Eu já achava que a gente não ia levar essa por causa do carro, porque o carro não tinha final. Tá lá, primeirão. O Silviazinha teve de tudo pra levar essa, mas ficou no meio. Tá lá, primeira colocação, tá ótimo. É, realmente esse zagato aqui na Hot Wheels tá pecando pela final. Ele com certeza se daria muito bem dentro de Surfers Paradise, que as curvinhas fechadinhas, né? Você não chega muito na final, porque ele tem uma boa saída de curva. Então ele lá pra dentro de Surfers, no circuito mais fechado, ele segura tranquilinho. Agora o circuito que ele precisa da final, não vai. Mas tá bom, é importante que tudo correu bem, a gente levou aí mais um evento. Vamos ver se a gente conseguiu disparar mais ainda aí no campeonato. 14 mil créditos, 11 mil experiência. E nossa, disparamos muito em cima da Ferrari. A diferença já tá em 8 mil pontos. Quase, acho que cravado não chegou a 8 mil, né? Mas tá quase. Uma diferença absurda já pro segundo evento. Se fosse pelo menos a entrada já do quarto evento, beleza, mas pro segundo evento a gente já tá com uma diferença muito grande. E vamos aumentar, né? Vamos tentar fazer mais aí e aumentar essa diferença. Ó, o toquezão de drift a gente já fez. Em 400 metros, curva à direita. Vai ficar atrás de todo mundo? Pra não ter o perigo de ninguém vir e encher a nossa traseira, né? Curva direita.
curva fechada à esquerda. Eu até ia fazer a curvinha ali, mas eu esperei o pessoal sair, passar. Metros, curva à direita. Pra não dar ruim pra nós. Curva à direita. Agora é só nós segurar. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Ah, eu queria mais um toquezinho de drift, mas não vai dar não. Você chegamos. Não deu tentar vir aqui fora fazer mais alguns pontinhos, mas não deu não. 5.700 disso. Nossa, 5.700. Nossa, aumentamos pra quase 10 mil em cima da Ferrari. Aumentamos muitíssimo essa diferença aí. A briga boa tá ali na quarta colocação. Murciélago, o GTR e o Subaru. Vamos lá com a musiquinha relaxante. Corrida do Recife Enferrujado. Pelo nome a gente já fez esse circuito já. Vamos ver se na hora que eu tiver nele eu vou lembrar direitinho, né? Então corrida de equipe, tamanho da equipe vermelha. Tem 6 para cada lado? Acho que 5 para cada lado. Só vamos. Eita, se tem uma coisa que essa morcélago não tem é arrancada, né? E aí, a briga vai ser entre nós e o Silvia novamente. A gente sabe que ele tem mais final, né? Isso a gente já sabe. Ah, a gente vai acabar levando a pior nesses trechos, ó. Ah, nosso motorzinho fica aqui no 317. Ah, foi embora. Vamos ter que ganhar dele dentro das curvas, né? Contornar as curvas bonitinho, porque é só assim pra gente levar. Tornamos bonitinho. Estamos chegando. Vamos passar, hein? Espalhou demais e deu oportunidade pra gente. E tá lá. Silvia tá coladinho. Aquela seguradinha pra ir no muro. Vamos reduzir pra quarta aí pra forçar um pouquinho mais. Terceira, deu aquela raladinha. Pediu a quarta. Pediu a quinta. Agora é só manter. Pediu a sexta também, então vambora. Eita, aí me lasquei todinho. Fui frear em cima. Beijamos o muro. A nossa saída de curva é a gente sai bem mais rápido. Ah, pior que não é circuito de volta, né? Olha que eu vi, 80% já, então maravilha. Ai ai. A gente tá aí na frente, já vamos entrar aí nos 90%. Provavelmente no final daqui. Eita, tô me desconcentrando, né? Senão o Silvia passa, se não ficar esperto. Acho que agora é só partir pro abraço, hein? É que no final disso aqui ele pode passar. Não, não vai não. Não vai por causa dessa curva. Será que não vai mesmo por causa dessa curva? Ah, ele também decolou. Nossa, sorte que ele também decolou. Chegamos em mais um evento na primeira colocação. Achei que depois do loop ele ia vir com mais velocidade. Só que como já tinha uma curva fechada após o loop, né? Então
Ele não ia conseguir passar, não. Quase a gente caiu pra fora da rampa. Se a gente tivesse caído pra da pista, né? Se a gente tivesse caído pra fora da pista ali, já era. Talvez nem em segundo a gente chegava. Equipezinha vermelha aí, garantiu e levamos a vitória. Tá lá, 15 mil crédito, 16 mil de experiência, ótimo. Nossa, olha a diferença da nossa primeira colocação agora pra segunda. Tá se tornando um negócio... Meu, a gente tá massacrando os caras, literalmente. Quase 20 mil pontos de diferença. Pensou se eu tivesse com um carro edição Horizon ainda, que dava mais pontos de habilidade ou experiência? Aí que a gente já tava disparadíssimo. Aí tá ótimo. Que bom, né? Então esse campeonato a gente já levou. Agora é fazer a lição de casa e levar o último evento também, né? Curva à esquerda. Fechar com chave de ouro. Eita, galera, tudo decolando, ó. A gente fez igualzinho o GTR da frente, hein? Nossa, o Bowler foi lá embaixo. Essa parte aqui é toda doidinha, né? É. Deixa o carro todo desorientado. Olha como ele te joga pra ponta. Ah, ah. Curva direita. O carro vai te jogando. Ah, curva direita. Eu tô olhando o carro jogar, ó. 200 metros, curva fechada à esquerda. Fico olhando o carro jogar, esquece da curva. Nossa, tô gostando de ver o online aqui da Hot Wheels, meu. Tá cheião, achei que ia ser difícil encontrar sala cheia. Acho que a diferença do Hot Wheels pro outro, esse aqui tem poucas salas, né, provavelmente. Então as que tem, tá cheia, né. Lá não, lá tem, acaba tendo uma variedade de muita sala. Eu sempre tem um pouquinho em uma, um pouquinho em outra. Você chegou ao destino. Conseguimos chegar aí a tempo. Nem vou mais olhar a pontuação do campeonato, né. Não tem muito mais o que ver. Ferraris ainda tirou, né, uma parte boa aí da diferença. Mas ainda assim são 16 mil pontos. A briga continua ali entre Murciélago, Silvia, Subaru e o GTR, né, se não me engano. Bora. Ataque na pista celeste. Só vamos com o nosso Zagato. Outra corridinha de equipe. A gente agora para a equipe azul. Vamos largar ali na sexta colocação. Só vamos. Opa, essa é clássica, hein? Essa até eu gostei, hein? Correr circuitinho escutando a Timeless. Eita, Silvia, você veio com tudo, hein? Esse circuito aqui a gente conhece. E muito bem. Acho que eu refiz esse circuito aqui umas duas, três vezes na campanha. Muito foda que mesmo assim ainda não lembro, né, os pontos que tinha que frear. Eita, esse Silvio é todo doido aí.
voltar pra quinto e sair com velocidade. Ah, eu lembro sim que essa rampa aqui é a rampa Troll. Se você não cair retinho aqui, você vai embora. Teve uma vez que a gente caiu do lado direito, outra que a gente caiu do lado esquerdo. Mas não caía no meio de jeito nenhum. Caramba, o carro caiu de... Aerofor. Eu... A galera conseguiu vir bem. Aí aquela... Mas tô relembrando aos pouquinhos, né? Na verdade, eu tô nem relembrando aos poucos, né? Tô fazendo a primeira volta toda cagada, tudo errado. Vamos tentar corrigir na segunda, né? Onde o carro dá aquelas rampadinhas mesmo. E aqui tem que tomar cuidado pra não entrar forte, senão você vai lá pro lava rápido, isso aí pode ter certeza. Mas eu queria que o mapa tivesse dando um zoom ali naquele canto. Olha lá, daqui dá pra ver, ó. Eles querendo pro lava rápido. Toda vez, né? Tem uma vez. Vou tentar não fazer isso nessa, né? É, não adianta. Não tem jeito. É, até o momento tudo tá correndo muito bem, né? Novamente tamanho na ponta. Vamos ver se a gente consegue ver quanto segundo a gente tá na frente aí do segundo colocado. Eu tô atento pra ver ali se vai mostrar, mas nem tá mostrando a diferença. É um sinal que eles estão bem longe, né? Só vamos. Caímos aí direitinho, bonitinho. Contornamos bonitinho. Aqui dá aquela segurada. Poder fazer bonitinho aqui. É só fazer na moral. A galera pulando, ó. Aqui fora a galera pulando. Vamos ver se a gente consegue ver mais alguém rampando. Não. Tá lá, né? Vamos ganhar sim, olhando pra trás. Primeirão, fechamos com chave de ouro então. Pô, equipe azul que não tá representando, hein? Galera da equipe azul, tudo lá embaixo. Só isso que não ficou bonito pra gente fechar com chave de ouro mesmo. O Silviazinho chegou agora. O Zagatinho aí, não, mesmo ele não tendo uma final tão boa, não nos deixou na mão não, hein. Conseguiu se manter bem, a gente conseguiu levar aí então. R$23.000, hein? Uma boa graninha. Vamos ver a experiência. 14.000 de experiência. Vamos ver a diferença que ficou no campeonato, hein? Não, até que não aumentou tanto, não. Pensei que ia aumentar, mas acabou se mantendo aí a diferença entre quem já tava ali em cima da Ferrari. Então, isso aí, galera. Levando aí mais um campeonato na Hot Wheels. De que todos os vídeos que a gente trouxe do online aí, todos eles a gente ficou em primeiro. Que bom, né? E continue assim. Vou ver se eu preparo alguns outros carrinhos S1 aí, melhorzinho, pra gente tá trazendo. Porque ó, esse também, a gente conseguiu disparar de nem roda Hot Wheels ele tá, né? Mas beleza. Então vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço, falou e até mais.